passear, mas agora ele tá trabalhando. Bora lá. Olha, tem uma tarrafa aqui, olha. Tarrafa numa rede. Cadê a isca? Mas tá tudo aí, acho que céu. Eu gravei tudo pra ir com o Paulo, até o abacaxi, mano. Foi? Eu gravei até o abacaxi com o Paulo. Foi, Paulo? Tem gente na casa. Vocês estão na igreja. Olha. Olha, bonitinho. Bonitinho, ó. É mesmo. E eu já tô. Depois já é. Se a gente come, Gui. Sempre não. O pessoal tá aí. O filho do pai dele, né? Porque enche verão, ele fica seco. Os peixes estão tudo aí debaixo, escondidos. Olha, a câmera chegou lá no. Na garça. Tu viu? Ela tava bem pertinha aqui. Oi? Aonde? Bora tentar tirar aí. Aonde tu diz que tem minhoca? Vou pegar uma faca. Pele, né? Só mesmo de. Pegou? Era pra estar com chumbo, mas tu é teimoso. Peraí, vai. Pega. Não era um carazinho, tu viu? Né? Eu tô falando, mas tu tinha um carazinho. Tu trava.
Isso, fica só assim. Não, fica só de canto. De, fica aí mesmo, deixa aí. Fica de canto. Só joga ela lá no meio lá, ó, do mato lá. E deixa ela lá. Aqui, ó, uma vara aqui. Ainda não levou, tá lá no meio. Outra vara tá bem aqui. Deixa. Isso aí é o, uma, né? Piranha. Ah, é uma piranha. Pega só jogar ali. Não, eu sei. Ela é brabona, ela. Ih, caramba, furou no olho dela. Furou no olho? Tá de boa aqui, cara. Caramba, olha, furou no olho, acho que não tem como. Claro. Deixa ser besta, velho. Deixa tu vai levar esse peixe, como não vou levar? Deixa mesmo aí pro Paulo, ó, não tá sangrando o bichinho. Não dá, não. Não fala isso no vídeo que a gente tem que soltar. Solta, mano. Caramba, gente, ela faz barro. Olha ainda. Não, é, elas estão tudo escondidas aí. Como é que tu pegou ela só jogando assim pro chão? Vai. Visca. Visca. O jogo, né? Tá vendo? E é só piranha. Vai, Paulo, tá doidinho, mano, por aí. Aquela ali é a senhora Kelly. Não sei o que ela tá pegando aí. Você até que tá empinando rabiola. Empinando rabiola no chão. Mm-hmm.
Tá bom. Tá bom, que fiz a filmação. Filmação? Essa barca era pra ficar o tempo, tá nessa hora, não tem que rochar que Dino. E aí, meus amigos, aqui nós estamos aqui no culto, né, aqui no Quilombo. A gente vai mostrar um pouquinho como é que é o culto aqui na igreja. Aqui está eu e Joás, produzidos para adorar o Senhor.